aqui está mais um de 6 litros. Este foi feito também por encomenda. Este tem visor e tudo, fica com 6 bares. Pronto, estou a testá-lo, a ver se há fugas. E pronto, assim que eu der o ok, é para ser, é para entregar. Ele vai até os 6 bares. Tem o filtro, tem torneira, tem a redução para as mangueiras de aerografia, porque este também é para aerografia. Falta-lhe aqui uma pegazinha em cima, que é a última coisa que vou fazer. E pronto, custa mais outro. Tenho outro já encomendado também, para ir para o Algarve. Este vai para Lisboa. E pronto, é aquilo que vocês veem. Está praticamente pronto. Um abraço.